jeito que eu gosto, que ele saiu. Você sabia que isso aqui? Hein? Você sabia que isso aqui? Não. Como Onça Tigre? Ah, já viu. Onça Tigre. O que é mais que tira aí? Não, só. Hoje teve os dois eventos, um com a dia e um com de manhã. Certo? E outro. Quem está cantando é o... Bolê. Aí ele. Quem lá no... Quem lá bater lá? Eu vou lá, você tem que deixar o amigo lá. Você não dá para limpar, rapaziada. Até você acha que você não quer falar, não quer nada. Aí em cima, a cooperativa. Aqui no spa de cima. Tá bom, que é pronto. Aí eu tava lá. Conhece o mestre ali, né? Onça Tigre? Onça Tigre? Ah, conheço o mestre. Fala com ele, mas ele tá... Deixa ele falar aí um pouquinho. Tô lendo, tô lendo. Não chega mais aqui perto. Só com o lendo que eu vou embora. Quer dar uma palavra aí? O lugar seria agradecer para a gente o Mestre Antigo, né? Que é a nossa referência na capoeira, uma pessoa com 83 anos de idade, o maior capoeirista conhecido da Academia de Capoeira Regional do Mestre Lindner, que é uma das referências na capoeira nacional e mundial. O Mestre Onça Tigre é o maior capoeirista, por assim dizer, do mundo, da capoeira regional. Com seus 63 anos de capoeira, e toda essa humildade, toda essa simplicidade, mas uma cabeça muito bacana, gosta muito de poesia, e é um companheiro, um grande líder que a capoeira do DF tem, e uma referência para os outros capoeiristas de outras regiões. E parabenizar aos homenageados da festa, que são famosos, que recebem essa introdução, essa graduação na capoeira, parabéns a eles. Continue se dedicando à capoeira, é um esporte genuinamente brasileiro e ela, em termos de educação, ela pode ser considerada um tema transversal. A capoeira é uma arte, um complexo cultural interdisciplinar que envolve uma série de áreas de conhecimento que vocês certamente têm no seu currículo escolar. Vocês estão de parabéns de fazer a capoeira e que bom que a capoeira também os aceitou. Obrigado. Também pode ver lá. Ou não? Chega ali, ó. Sou Boca, participo pelo trabalho do Setor Leste. Simpatia, eu queria que você apresentasse o pessoal da Oficina Brasil, que também veio dar um suporte aqui atrás. Eu sou Boca, aluno Cláudio, aluno Joel, Silvio, tá bom. Da Lua, Guerreiro, Faro, Luciana, Henry, Leandro aí, nessa unidade aí, deu uma força pra gente, Mediel, muito obrigado a todos que vieram, obrigado aos pais. Peraí, só um minutinho, ó. O Bruno tava jogando um torneio de futsal aqui em cima, chegou agora, no final da roda a gente vai fazer o batizado dele aqui. Só mais um minuto de paciência, Bruno, pode vir aqui agora. Ajoelhou, tem que rezar, obrigado e bom final de semana para vocês. Falou, valeu. Pessoal, Peter, obrigado pela presença. As árvores estão aí. Fernando Calói, Gabriel Perpétuo, bom dia. Gostaríamos de convidar os pupilos da professora Anitta do basquete. Vamos agradecer ao pessoal do basquete pela força que carregamos o piano ontem aqui. A galera do basquete se fez presente. Maurício. Nós gostaríamos de pedir ao professor, ao Mauri, para colocar... Chega mais perto, ó. Chega em cima lá. Está muito longe, ó. Gigante forte, impávido colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra dourada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste sol és mãe, gentil, pátria amada, Brasil, deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar, à luz do céu profundo, fulguras ao Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo, do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo, o lábaro que ostentas estrelado, e digo verde louro dessa flâmula, paz no futuro e glória no passado, mas segues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte, terra dourada, entre outras mil és do Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste sol és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Muito obrigado. Gostaríamos de pedir ao professor Wilson sua reflexão. Senhor diretor Henrique Barros, senhor vice-diretor Sérgio Linhares, senhores professores, senhores ex-professores, senhores ex-alunos, senhores presentes, queridos alunos, público presente aqui, gostaria de, nesse momento, convidar este público, convidá-los a ouvir atentamente um trecho pequeno de uma reflexão também do profeta Joel, que diz o seguinte: ouvi isto, vós velhos, e escutai todos os habitantes da terra. Aconteceu isso em vossos dias, ou nos dias de vossos pais. Narrai isto a vossos filhos, e vossos filhos o façam, a seus filhos, e os filhos destes, a outra geração. Em curtas palavras, eu gostaria de dizer que havia naquele lugar, naquela época, ou seja, na Palestina, entre o povo de Israel, numa época muito distante, uma preocupação com coisas típicas daquele momento e daquele local. Para ser mais exato, o profeta Joel se referia à invasão estrangeira, invasões estrangeiras representadas aqui simbolicamente por invasões de gafanhoto, por incursões de gafanhotos. Eu gostaria de dizer que era uma coisa terrível naquela época, como para o Rio de Janeiro é enchente, como para o Nordeste é seca e como para todo o Brasil costuma ser política mal implementada. Eu gostaria de dizer que essa preocupação do profeta Joel, colocada nesses dois parágrafos, no segundo e terceiro parágrafo de seu livro, essa preocupação era, antes de qualquer coisa, com determinados dados circunstanciais. Como o povo enxergava isso? Será que o povo enxergava como coisa momentânea ou como coisa que deveria ser passado geração após geração? Hoje em dia temos o hábito de ter uma preocupação que só dura em nossa mente alguns dias, algumas horas, quando muito um ano. Eu lembro que tivemos na década de 70 e até a década de 80, mais ou menos, uma matéria chamada Moral e Cívica, ou OSPB. Essa matéria Pouca gente hoje tem saudade dela. E pouca gente diz, eu aprendi tal coisa graças àquela matéria. Entretanto, uma geração anterior a esse período, da década de 60, que estudou aqui na década de 60, tem a preocupação de fazer que seus valores de amizade, de cidadania, de companheirismo, passem para outras gerações. Na verdade, o que o profeta Joel queria dizer era que não adianta a instituição impor, as instituições imporem certos valores. Não adianta chegar e dizer, é assim porque isso é melhor. É preciso que nós saibamos que aquilo que nós carregamos dentro de nós é algo muito bom, tão bom que nós não somos egoístas de querer os retidos em nós. É preciso que nós queiramos perpetuar, não em murais, não em placas de bronze, mas perpetuar na transmissão geração após geração. Essa geração que estudou aqui na década de 60 resolveu fazer um evento como esse, sabendo que eram amigos, eram capazes de aprender não só nos bancos escolares, mas na convivência, nas janelas, nos momentos sem aula, nos momentos de confraternização, nos jogos. Eram capazes de criar coisas muito bonitas e de fazer com que aquilo nunca mais fosse esquecido. Eles poderiam perfeitamente fazer encontro nos bares, nos restaurantes e ali lembrar os seus tempos. Resolveram passar para a geração que vem alguma coisa que na sua época era muito boa. É preciso, portanto, pensar como o profeta Joel. Tal coisa aconteceu na tua época ou na época de teus pais. Olhar para o passado e perguntar isso. Tal coisa que você vive agora, viveu o teu pai, viveu o seu avô, viveram os seus ancestrais? E depois de perguntar isso, saber por quê. Por que não chegou tal coisa até você? Porque tal coisa que você vive, gerações passadas viveram também e não passaram. Permitiram que fossem experiências estanques. Mas ele agora convoca a geração de seu tempo. Dizei isso a vossos filhos, instem para que seus filhos digam isso aos filhos de seus filhos e esses a outra geração. Não permitam que algo tão bom, que algo tão rico, que algo tão agradável fique retido numa experiência estanque momentânea. Façam isso sempre, e mais do que isso, garantam que as gerações futuras também tenham algo tão proveitoso quanto isso aí. Eu parabenizo a iniciativa e gostaria de viver o suficiente para ver esse evento repetido mais 100 vezes. Há de ser alguma coisa, não imposta em decreto, não em resolução. Daqui para frente haverá todo ano isso. É preciso que a gente coloque. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Luiz. Sequência, professor José Ivan Maia de Aquino, ex-aluno, professor da Fundação Educacional, hoje consultor. Reflexão, amizade, educação e cidadania. Moisés. Obrigado pela oportunidade. É uma emoção muito grande poder reviver aqui um pouco da nossa história. Com certeza eu não sou o ex-aluno mais indicado para falar, porque não estou no livro dos azuis. E estava sempre na torcida quando a gente ia jogar, então, na parte de educação, pelo lado esportivo, que era uma vertente muito forte da escola na época. Eu não estava na quadra, às vezes estava por 5 minutos, por 2 minutos, pelo minuto que me dessem, mas estava com muito prazer na torcida que saía daqui do colégio, completa para lotar a Casebre, completa com autorização da escola, e ele me puxou num canto e falou assim, meu amigo, você sabe quanto custa isso para o seu pai? Numa época em que a administração pública era perdulária, em que ninguém se importava com nada disso, a gente já vivia uma bronca que leva para a vida inteira e pôde refletir, graças a Deus, trazendo isso como educação, como cidadania e como um momento muito rico da nossa vida. Fico muito feliz também de poder falar em nome e rever alguns dos amigos aqui, que ao longo desses já 30 e poucos anos, pudemos nos encontrar como profissionais ou como e poder contemplar que aquilo que a gente pôde aprender aqui há um tempo atrás e levar ao longo da vida, continua e continua forte e com muito conteúdo, até com outros meios, né? O pessoal pode usar hoje melhor uma internet, a gente fazia no stencil, fazia no carbono, fazia um jornal naquela época, chamado A Tocha, que contava o cotidiano da escola. E hoje a gente vê ali trabalhos de altíssimo nível com a tecnologia atual, mas com a mesma preocupação social dada nessa época. Então é de muita responsabilidade falar em nome dessa memória, mas eu gostaria de dizer como resumo, para não me alongar muito, que foi um prazer estudar aqui, foi um prazer poder levar para o cidadão que virou depois também atleta mais tarde por causa da educação psicomotora que tivemos por aqui e nas ruas, na nossa brincadeira de tempo, por causa dos tacles que a gente dava ali atrás daquele pavilhão depois de assistir o telequete e vir para cá, ficar um parado para os outros se atirarem no braço dele, e aquilo era o máximo da época. Por ter podido sair da escola e desfilar no eixão, às vezes até numa parada militar, que era a cidadania da época. Mas a gente estava naquela efervescência da transição de uma década que mudou a cultura, de uma década que começou com a Revolução Cubana, terminou com a morte do Che Guevara, que passou por Daniel Cohn-Bendit em 68, e a gente interpretava isso na nossa moda na época, e depois, como cidadãos, com certeza em 70 e na década seguinte, como ativistas políticos. Então é um prazer falar em nome dessa memória, da pureza daquela época, que nos colocava na escola como um local de aprendizagem e que seguia além da casa. Já que nós atrasamos muito, que sejam breves. Francisco Luiz, muito obrigado pela sua presença, é um prazer, nosso senador, né? E nós gostaríamos de pedir para você colocar as palavras que você desejaria. Saber o seguinte, será que estão tão felizes igual eu estou? Cheguei aqui abraçando a todos e desejando um bom dia, que o Papai do Céu nos ajude. Mas eu queria, nesse dia bonito e maravilhoso, e que eu tenho certeza que estou olhando algumas árvores que eu aqui plantei, eu quero dizer da minha satisfação de estar aqui. Mas eu quero dar um depoimento, do fundo do coração, fazer um agradecimento aqui em público a uma pessoa que eu aprendi a gostar e aprendi a respeitá-lo, ainda garoto, o professor Francisco Afonso de Castro. O Francisco Afonso de Castro eu encontrei aqui nos idos de 1965, quando saí do Maranhão, filho de uma lavadeira, e meu pai era servente da Escola Técnica Federal do Maranhão, e pra cá veio pra Brasília. E eu aqui chegando, eu não tinha o sapato, não tinha roupa, eu não tinha o agasalho, mas tive a mão amiga estendida para minha família, já que nós éramos uma família numerosa. Aqui nós tínhamos 6 irmãos estudando aqui no Colégio Setor Leste. E eu me lembro que o senhor nos ajudou, professor Francisco. Eu lembro-me, naquela oportunidade de pegar ali na caixa escolar, ficava por ali, eu fui pegar o sapato, a roupa, a tudo, e foi o senhor que me entregou. E eu quero dizer-lhes o seguinte, esse depoimento eu tinha que fazer nesse momento, até para poder dizer que nós hoje, aonde estamos, nós estamos brigando pelo ensino público. O ex-diretor é ele. E esse ensino público, tem vários. Nós temos que pegar e dignificá-lo. Eu tenho brigado, por onde eu estou, lá no meu querido Maranhão, porque eu saí de lá em busca de oportunidades que lá eu não tive, e só encontrei aqui. Mas por que eu só encontrei aqui, se o presidente da República, mesmo presidente da República de lá? Professor Francisco, nós temos que pegar, através da educação, mudar esse Brasil. E pode ficar na certeza que a minha luta, a minha conduta é exatamente em direção a isso, do ensino melhor para o Brasil. Sendo isso, meu amigo, já que eu saudei a todos, eu queria saudar também a uma pessoa que tem batalhado muito em prol de tudo, o nosso deputado, nosso colega, e que aqui está, me ouvindo, e eu tenho certeza que ele, lá na Câmara Distrital, tudo fará para o engrandecimento do ensino público. Professor Francisco, só me resta dizer, mais uma vez, muito obrigado por aquilo que o senhor fez a mim e à minha família. Era esse o depoimento que eu queria dar. Obrigado, Francisco. Hollenberg, por gentileza. Bom dia a todos. Quero cumprimentar o diretor Francisco, todos os professores, ex-professores, alunos, ex-alunos dessa escola. É uma alegria muito grande para mim poder compartilhar deste momento de celebração da escola pública e uma escola tão importante na vida de tanta gente no Distrito Federal como o Setor Leste. Eu sou de uma família de 14 irmãos que chegamos em Brasília em 1960 e que todos nós estudamos em escolas públicas. Por este Setor Leste deve ter passado pelo menos 10 dos meus 14 irmãos. E as recordações são as melhores possíveis. Eu fico muito feliz de estar se celebrando o Setor Leste no momento de crise da educação, no momento de crise da escola pública, onde o governo federal não dá a devida importância à escola pública. E não existirá país soberano, país independente. Uma população não conquistará a cidadania em toda a sua plenitude, a dignidade em toda a sua plenitude, sem uma escola pública de boa qualidade. Brasília já teve uma escola pública de excelente qualidade. Elefante Branco, Setor Oeste, Setor Leste, Escola Normal. E este momento de celebração deve servir como incentivo, como estímulo ao resgate da escola pública, da importância da escola pública. Estou profundamente feliz, emocionado de estar compartilhando este momento com todos vocês. E me orgulho muito de ter sido aluno do Setor Leste. Muito obrigado, bom dia a todos. Obrigado, Valério. Obrigado pela presença também. Nós gostaríamos de pedir à mãe, Dona Nádia, para suas palavras. É presidente da APAN do Colégio Setor Leste. Bom dia. É com muita emoção mesmo, que neste momento, sabe, não tem como explicar tanta emoção que eu tenho sentido, porque é uma hora em que alunos, ex-alunos, professores, ex-professores, todos em junção, em consonância. Eu acho que é um marco dentro do colégio. Eu acho que vai ser muito importante que isso seja o início para novas comemorações e na palavra, na pessoa do Ivan, com relação aos ex-alunos que têm batalhado para que esse momento aconteça. Eu acho que, sabe, gente, vamos largar política, probleminhas pequenos de cada um, sabe? Vamos unir assim, vamos vestir a camisa da escola, todos nós, que nós somos pais, mas nós temos alunos, temos professores, os funcionários, sabe? Vamos voltar a ter orgulho dessa escola, que essa escola é maravilhosa. Eu acho que a gente tem que, sabe, lutar para um ensino melhor, porque nós queremos aqui, não é escola normal, mas é uma escola que ultrapassa todos os limites. Ela já faz alguma parte disso, mas que seja melhor ainda. Eu agradeço a todos a presença. Obrigado. Obrigado, Nádia. Obrigado pelo seu trabalho. Felipe, Veronice, Rosael, as mães que estão apoiando a APAN, nosso muito obrigado pelo apoio ao evento. Nós gostaríamos de convidar também o representante, professor Paulo Sérgio do Conselho, para suas palavras. Presidente do Conselho. Bom dia, companheiros. Bom dia a todos presentes. É com muita satisfação que a gente está aqui nesse momento vendo um sonho se tornar realidade. E é pensando nisso que eu acredito sinceramente que o que está na mente, o que está no coração de cada uma das pessoas que aqui estão é tornar concreto um sonho que cada um tem dentro de si. Quer ver esse país um pouco mais sério, um pouco mais honesto, e todos que aqui estamos, com certeza acreditamos que isso se faz através de uma coisa chamada investimento em educação pública. E é em nome da educação pública que eu quero agradecer especialmente ao professor Ivan, porque nos permitiu concretizar esse sonho. Sinceramente, de coração, agradeço a todos os presentes e peço que no ano que vem, no outro, e daqui a 30 anos, nós possamos estar aqui repetindo novamente esse ato. Obrigado pela presença de todos. Obrigado, Paulinho. Agora um momento muito especial para mim. Queria convidar o professor Francisco para as suas palavras. Uma honra, professor. Sei que é bastante difícil, eu sempre fui muito solto em termos de falar perante 1000 alunos, eu conseguia subir na cadeira e fazer com que todos me ouvissem e sem microfone. E hoje não preciso fazer isso, não preciso gritar. E vejo aqui a minha vida. Eu vim para cá em 1960, para Brasília, em 1963 vim para este colégio, ginásio industrial do Plano Piloto, vim para a inauguração e aqui fui assistente administrativo, e em 1964, mais ou menos em julho, eu fui o primeiro diretor eleito em Brasília, fui eleito diretor do Colégio Setor Leste. Passei aqui praticamente quase uma década, porque eu saí daqui em 1972, por aí, para dirigir a Escola Normal do Brasil. Pude passar por momentos que foram dificílimos na minha vida, foram momentos de paz, depois momentos de tormenta, revolução, tais coisas, e que nós, do Setor Leste, conseguimos superar tudo isso diante do que era o Setor Leste e que ainda hoje é. O Setor Leste sempre foi a evidência do Distrito Federal. Foi evidência em todo sentido, em qualidade de ensino, em qualidade de professores, exatamente por isso que tinha boa qualidade de ensino, e a qualidade de alunos. Nós sempre fomos quase os primeiros em Brasília em tudo. E a prova está aqui que o colégio ainda mantém todo esse conceito que foi de 1963. Eu vejo aqui meus filhos que vieram para cá, cresceram o Setor Leste, ainda pequenos, estão todos aqui, minha mulher, e me emociono de ver todos esses ex-alunos e a alegria que me dá ver o Ivan promovendo uma festa como essa. O Ivan e tantos outros que eu vejo aqui eram os moleques da época, mas bons moleques, que a gente gosta, que a gente tem saudade e que engrandecia o colégio. Então eu quero me estender muito, porque é difícil realmente falar. Porque eu vejo que estou tendo muito mais do que mereço. Eu, com os meus 65 anos, tendo passado aqui quase 10, é parte da minha vida. Aqui que eu aprendi, aqui que eu fui aluno, porque todo aluno é, antes de mais nada, educador. Todos nós aprendemos sempre. Todos nós somos educadores e educandos. Aqui eu ensinei, aqui eu aprendi. E espero que todo aluno do Setor Leste, e todos os jovens que aqui estão, e todos os adultos e já de uma certa idade, sempre tenho em mente que seremos sempre alunos e sempre professores, porque o dia que deixarmos de ser, nós estaremos já perdendo a flexibilidade mental, porque a essa altura já não teremos condições de discernir o que é bom e o que é ruim. Eu espero que todos pensem nisso e que os alunos do Setor Leste façam com que o colégio mantenha a tradição de ser sempre o melhor. E quero mais uma vez agradecer a todos que aqui vieram, a todos os meus ex-alunos, todos os amigos, todos os ex-professores e em especial o Ivan por essa alegria, por essa emoção que há muitos anos eu não tenho de estar aqui no Setor Leste, vendo tantos amigos comigo. E ao diretor pela oportunidade que deu de termos realizado essa festa. E a todos os presentes aqui, meus caros alunos, senador, deputado e tantos outros que aqui estão. Muito obrigado. Pessoal, muito obrigado. Nós queríamos oportunizar o senhor, não é o tamanho da medalha, é um momento simbólico. O senhor que nos deu tantas medalhas na vida, essa aqui é para o senhor lembrar da nossa gratidão, a importância que o senhor teve na nossa formação. Muito obrigado. Obrigado. Professor Henrique, por gentileza, suas palavras. Bom dia. Bem, eu já agradeço a todos a presença, vou fazer uma pequena leitura para não estender muito. Quero dizer a todos o que tenho tentado desenvolver a cada dia que cruzo os portões de nossa escola. Quero que sintam a imensa gratidão que tenho pela forma bonita e efetiva como vimos trabalhando, revendo nossos erros e descobrindo novas formas de servir nossa comunidade escolar. O que mais engrandece nosso trabalho é a alegria, a competência e a eficiência que cada um põe no seu trabalho. É o crescimento diário de cada um como educador. Nesse sentido, a educação engloba a dimensão individual, social e antropológica, que pressupõe a vivência, a inserção profunda nos problemas vitais. Uma proposta educativa comprometida com o homem, com a vida, com a sua preservação e valorização. Hoje é um momento de confraternização, reconhecimento e agradecimento a todos os que fizeram história nessa escola. Diretores, professores, servidores, pais e alunos, que contribuíram e continuam contribuindo para que se faça o possível, que faça possível ou impossível. A todos que plantaram, acreditaram e trabalharam para que essa escola se tornasse essa referência de ensino, porém, nada disso aconteceria se a equipe não fosse solidária, cooperativa e competente. Bem, eu não vou citar nomes individuais porque eu iria me perder, tá? Eu gostaria de agradecer a todos, tá? A presença, tanto de ex-diretores, ex-professores, ex-alunos, os alunos presentes, professores também atuais da escola. E agora, gostaria de passar o microfone ao professor Ivan também, que não deixa de ser professor, para que ele agora desencadeie as atividades que vão ocorrer aqui na escola. Tá? Obrigado. Obrigado ao Henrique, obrigado ao Sérgio por essa oportunidade que nós vimos tentando há alguns anos e não tivemos sucesso. Os agradecimentos do fundo do coração, Sérgio. Obrigadaço. A sequência para o nosso evento: início do revezamento aquático, que vai ser aberto com a professora atleta que participou de 2 mundiais, professora Miriam Dorella. Então, os nossos aplausos à professora Miriam, os nossos agradecimentos também pelo apoio. Vamos dar início também à caminhada de reconhecimento ao espaço físico. Acusamos a presença do Chico Floresta. Chico, se você quiser fazer uso da palavra. Cajueiro tá careca. Ele estudou aqui, foi? Bem, gente, é muito bom a gente poder voltar numa escola que foi marcante na vida da gente. Eu lembro que foi aqui que eu comecei a me interessar pela biologia, que eu comecei a me interessar pelo meio ambiente, participando da feira de ciências que o colégio realizou. E como eu fui o coordenador da equipe da área de biologia, Isso me abriu novos interesses, novas áreas de atuação, e acho muito bom que nós passemos a ter isso como uma tradição. Em muitas escolas, pelo mundo afora, isso acontece sempre. Então, eu acho que essa iniciativa é fundamental. Esperamos poder voltar aqui novamente. Mais do que isso, ter uma atitude em relação ao colégio. Eu acho que o nosso vínculo com o colégio deve ser sempre permanente, e nós que passamos por aqui, que somos gratos a tudo que nós vivenciamos aqui, com certeza estamos dispostos a ajudar o colégio a cada vez mais colocar jovens que, como eu, chegaram nessa terra, vindo de Fortaleza, chegaram aqui em Brasília com boa acolhida e com perspectiva de vida. Muito obrigado pelo convite, com certeza o Colégio Setor Leste pode contar comigo. Obrigado, Chico. Valeu. Obrigado pela presença. Nós gostaríamos de solicitar também aos presentes que deixassem registrados seus nomes e endereços no livro que a biblioteca abriu. Também gostaríamos de convidar, nós temos endereço eletrônico, nós temos 40 árvores e vamos dedicar aos 38 anos uma árvore para cada ano, e também nomeando essa árvore. A primeira árvore, professor Francisco Afonso de Castro, a sua árvore. Estas árvores que estão aqui plantadas próximo ao mastro, nós plantamos 64, 65, estão aí, né? É uma marca boa. Professor Peter e professor João Couto estão coordenando, e as árvores que aqui estão, foi um trabalho de professor Sérgio. Muito obrigado, Sérgio, pelas árvores. Convidamos a todos também para a caminhada de reconhecimento da área física, muita coisa. Nós tomávamos banho naquela valeta ali atrás do campo, hoje nós temos uma piscina, né? Então, nós teremos o revezamento numa piscina e não mais naquela valeta, né, Zé? Nós gostaríamos de agradecer muitíssimo, muitíssimo aos nossos grandes amigos do Colégio Casebre, do Colégio Elefante Branco. A galera Lídio, Aquiles, Buchecha, Nélio, Calaf, essa galera que nossos engrandeciam o esporte também do Distrito Federal, e que a Colégio Setor Leste como Ascade e Casebre Elefante como Sucato, uma grande família. Lídio, fica aqui o nosso agradecimento pela sua presença. Muitas felicidades para o seu filho que está casando. Obrigado. Então, logo em seguida, daqui a poucos minutos, o show da nossa colega, ex-aluna Célia Porto. Obrigado a todos pela presença. Se divirtam. Estaremos aqui o ano que vem, com certeza. Já foi? Um bom dia para todos. De 9 às 21 horas, a festa é nossa. Ah, ele vai para o revezamento. Acho que agora são eventos mais. Revezamento. Não, peraí, só um instantinho. Ele deixa ele reclamar. Pronto. No Setor Leste eu tive uma passagem de 20 anos, de 79 a 99, quando me aposentei. E nesse período eu tive na direção, um período como diretor de 91 a 95. 99 me aposentei e passei uma atividade, outra atividade fora da escola. Só para registrar o nome, professor Edgar. Obrigado. Deu aqui, uma salinha finalmente. Sim, você tem o nome dos parentes lá de Rio Preto? Não tenho, rapaz. O Roberto não apareceu, né? Não, né? Rapaz, não. Precocemente, não é? E o velho Valenberg, ele falou do Valdemar, o pai dele. Coisa da ligação. É porque a nossa família, eles são oriundos de Sergipe, na verdade nós somos primos. Mas eles foram para São Paulo e a gente perdeu o contato. O ramo da minha família mora em Sergipe. Eu sei. Eu trabalhei com seu pai há muito tempo, sabia, né? Eu te falei, né? Tá no STJ. É. Na época era Tribunal para Recurso. Mas nós. Eu. Era amigo. Até preso. Roberto, Deus, o desgraçado, que foi que o Deus tem da verdade, honrou perante o céu. Aí, olá, porque não apaga as coisas de suas vagas, do seu manto de torrão. Ah, noite tempestade, olá e do iluminado, varrendo para. Pois é, companheiro. Pois é, companheiro. Nesse caso, vamos fazer o seguinte. Tu que já é deputado, vamos fazer o seguinte, companheiro. Vamos se juntar as trouxas. Eu tenho certeza que nós vamos botar isso aqui tudo dentro do contexto. É isso aí, companheiro. É isso aí, companheiro. Concorda, companheiro? Tu vai ser o meu. Vocês têm medo de cobra? Eu vou levar um medo de minhoca. Fica quieto. Gente, ó, prazer. Um abraço, felicidade. Um abraço, mestre. E a Casebre? Que já trabalha nessa área há muito tempo, produzindo o currículo dele aqui, me dele, né, eu na área de filmagem, e foi proposta pelo Suceu, que é o primeiro, nós devemos para o Suceu, não. Então, isso ainda vai ser definido, ele vai ser convidado, que é uma personalidade principal nesse trabalho, nesse seu, né, do filme. Mas nós somos contratos. É respeito a ele, pesado a ideia e tudo mais. Vai ser enquadrado dentro desse projeto. Então, a legalidade disso tudo, ela passa a ser discutido agora, por nós agora, nesse momento, tá? Sobre a personalidade principal da história do Brasil. É, eu devo falar aqui, inclusive na última ata, sobre a fundação da linha Roça do Lobo, em 30 de setembro de 64, lá em Taguatinga, tá? Essa academia foi fundada falta de 3 milhões de buscados, então já havia o suficiente para a gente eliminar qualquer outro penso que não justificasse alguma coisa. Mas, de qualquer forma, todas as nossas funções foram condenadas e temos que rebaixar elas e até colocar novos medos. Foi decidido na última Assembleia que nós faríamos, todos agora, colocaríamos o cargo à discussão. Essa seria a primeira proposta e eu faço ela oralmente, ou como diria o profeta, vocalmente. Não vamos deixar o mestre, porém, se eu não admitir esse cargo, eu acho que eu estou honrado e a capoeira está errada e a luta livre está, porque nós somos aqui, nós somos o Amadeu, que é da área, os Taxi, temos aqui os baianos também, além da área de capoeira da luta livre, e temos várias áreas da nossa associação é aberta e democrática. Então nunca vamos tirar esse merecimento. O senhor está certo, o tem tudo, está certo, não faça tudo. Vamos ver as coisas. Não adianta esperar que vocês chegam sempre ao dedo da minha parte. Eu vou fazer isso mesmo. E amanhã eu trabalho. Mas eu posso dizer. Você está renunciando e não aceita o cargo? Eu entendi. Eu vou para lá. Eu entendi. Eu vou ver. Eu vou explicar. O Zé Baiano tem dúvida. Ele vai ler o que ele falou. O Zé Baiano compõe a nossa associação. Ficou uma honra para a gente. Esse tempo que você teve todo aqui. Todo o seu trabalho. E ele pede renúncia agora para o Tesouro da Presidência da Associação Federal. O motivo de ordem pessoal vem por meio desse solicitar notificamento do caso do presidente do Conselho Fiscal, obedecendo ao disposto no artigo 15 do Estatuto da Associação, onde assumirá o cargo vago o meu suplente. Agradeço a todos os membros a oportunidade de confiança a mim depositada e desejo muito sucesso. Muito obrigado em nome dos componentes. Eu agradeço a vocês pela... O que diz o Estatuto? Nesse artigo 15. Ele fala que será o seu suplente preenchido. Não, o Estatuto não fala. É, apesar de... Gozar da luz ali, da noite, Luiz, eu peço. Ele pode dizer, mas eu faço. O mesmo que eu vou tomar parte da mesma informação que eu, eu tenho vontade de Dona Nádia é aqui cumprimentar vocês. E aí, tudo bem? Estamos fazendo aí uma... Nós estamos fazendo uma reunião aqui, não? Estamos fazendo algumas valorizações aqui. Se eu quiser falar alguma coisa aí... Não, até dar uma breve saudação de vocês aí, parabéns. Trabalho de vontade. Sempre nos atingimos na Câmara os objetivos que a gente tem sempre estado com a gente. Foi o responsável pela colocação para os outorga do título de cidadão honorário na Assembleia, nessa iniciativa, além de anteriormente também já ter sido responsável pela apresentação junto à Câmara do projeto Capoeira na Escola, que ainda tem o seu espaço de tramitação lá. Quer dizer, uma pessoa que, pelo menos eu gosto, né, depoimentos que há mais de 10 anos eu percebo que ele acompanha os movimentos da capoeira na República, em particular, um apoiador da capoeira. Ficou certo aquele evento para esse mês, Geraldo? Sim, é o dia 17 de novembro, é o dia da capoeira no Distrito Federal, né? Então nós temos assim, o 17 de novembro, quer dizer que está na hora para a gente já começar a colocar também a seleção, tá? O que a gente pode pensar em fazer? Qualquer evento a gente vai comunicar, tá?